Um maior, o Douglas Ferreira, e o outro menor, de 17 anos, foram parar na DEPAC Piratininga. Estavam com este celular, um iPhone, que foi roubado de uma jovem em um ponto de ônibus na região das Moreninhas, em Campo Grande. Mas eles garantem que não roubaram o aparelho. Na oportunidade, alguém fazia o contato com ela, dizendo que detinha o celular em suas mãos, que exigiu o valor de R$250 como pagamento para devolver o celular, mesmo dizendo que o celular era produto de roubo. Ele disse: o que eu tenho a ver com isso? E aqui outro BO, esta CG-125, uma Turuna, modelo bem antigo, lá dos anos 80, sem nenhuma documentação. Mas, estranhamente, veja, o motor é de outra motocicleta mais potente e mais nova, é claro, uma 150. Vão responder por adulteração de sinal de identificação de veículo automotivo e ainda por extorsão. Extorquiu a vítima. Eu concordo que ele não roubou. Mas ele, infelizmente, extorquiu. Ele fez pior que o ladrão. O ladrão foi lá e roubou. Ele foi lá e extorquiu a vítima, mesmo sabendo que era roubado.